Olá pessoal, eu sou a professora Patrícia Cardoso e vou dar a disciplina de tópicos em estudos literários, né? mais especificamente literatura infanto-juvenil. Né? Estou aqui hoje com a presença do Norbert Reins, é, e ele é escritor aqui, Guarapuavano, de Guarapuava, tá? E eu agradeço a tua presença, tá? Você estar aqui nos privilegiando para falar um pouquinho mais sobre a tua experiência de conta para nós como que que você se tornou escritor como que foi essa jornada tá. primeiramente né eu também agradeço o convite agradeço a lembrança é, é sempre bom ser lembrado na academia também por mais que eu esteja ainda no, no começo dessa, dessa dessa caminhada e espero contribuir aí para a disciplina para o conhecimento dos alunos Bom, a primeira pergunta, Como eu me tornei escritor, é uma pergunta um tanto é, extensa para responder. Porque foi um processo de anos é, de, de escrita, ó, de leitura. Eu lembro que eu comecei é, lendo muita poesia, aí também escrevendo poesia. Mas no Fundamental 1, no Fundamental 2 ainda, não, no sétimo ano. Foi quando eu comecei a ganhar ganhar nota na, na disciplina de português, mais pela ideia do texto do que pela escrita em si. Né? Eu tinha erros terríveis de português, como todo aluno do sexto, sétimo ano, mesmo é, eu lendo bastante. E como eu lia José de Alencar nesse, nesse nível, né? já desde o quinto ano, então eu escrevia errado, mas de maneira complexa, porque eu usava aquelas palavras que o pessoal quase não utiliza mais no português, né? no de hoje. Então, é, desde o ensino, do Fundamental 2, eu comecei a perceber que eu tinha uma certa facilidade, pelo menos na questão criativa. E quando eu fui para o Ensino Médio, que eu resolvi fazer o Colégio Agrícola, achei que eu seria um agrônomo, imagineu, eu né, de bota e de chapéu... Ou um da bióloga, minha... é. né? <laughs> E aí foi no, no Colégio Agrícola que eu ganhei o primeiro concurso, eu comecei a receber um incentivo a mais dos professores, e desde lá então eu comecei a publicar, publicar os poemas em antologias. Em dois mil e... 2010 eu resolvi fazer o primeiro livro, né? que era O Coevolução, é um livro também de poesia. E desde 2010 então virou uma, uma espécie de uma, quase uma obsessão. É, eu produzi o livro, eu descobri como imprimir o livro como sabe eu gosto de participar de todas as etapas da produção do livro eu eu fico impaciente se eu se alguém por exemplo pega a capa para fazer do livro e eu não consigo acompanhar o que, que a pessoa está fazendo qual é a ideia então aí desde 2010 que que eu estou nessa né, nessa caminhada de aprender tudo sobre o livro e também experimentando outros gêneros né porque eu saí da poesia é, não provavelmente nunca mais eu volto na poesia não, não diga isso e provavelmente eu renegue tudo que eu que eu escrevi de poesia eu já tem uma certa é, um, um certo problema quanto a isso e agora estou na, na literatura infantil migrando para juvenil e também pensando na, em outros tipos de de gênero literário como romance já estou estudando algumas coisas sobre isso é, mas você acredita que a tua leitura, ou ser leitor antes foi muito importante para que hoje você fosse um escritor? Sim, sim, com certeza. É, eu tinha um irmão mais velho que colecionava gibis do Tex, né, gibis da, da Mônica, Disney, e antes mesmo de saber ler eu já folhava os gibis e tinha curiosidade. Aí ele me ensinou a ler e escrever antes de, entrar, de eu entrar na escola, e foi então na escola que eu comecei já a ler o gibis e também a coleção Vagalume, que eu tinha uma certa paixão por aqueles livros que ele trazia do colégio, né? é, do Marcos Reis. É, enfim, a coleção Vagalume que, que foi um, uma grande formadora de, de leitores. Então, aí eu tinha um incentivo em casa, né? nesse caso do meu irmão, e aí eu comecei a, a devorar os livros e também o fato de não ser uma pessoa tão popular na escola é, não, não jogava bem nem de gandula até até para pular cerca e pegar a bola eu demorava mais que os outros então é, eu não era muito muito bem visto nos esportes e aí eu ficava mais mesmo na biblioteca e, e mais no mundo dos livros mesmo e você teria alguma situação agora é, na escola que te incentivou a prosseguir com essa profissão, a ser escritor, ou alguma atividade na escola com a leitura que te, tenha impulsionado? Olha, tem alguma, tinha algumas situações, é, por exemplo, teve situação que a professora deu a nota no texto, mas descontou nota por achar que o meu irmão que fez o texto, ela dizia que eu levava e meu irmão que o meu irmão que tinha feito. Porque naquela época o meu irmão escrevia muito poesia, sabe? Ele era aquele cara que todo mundo conhecia. Ele era o popular da escola. <laughs> é, é, então todo mundo conhecia, ele escreveu poesia tal. Então todo teve uma vez que eu perdi nota por causa que ela achou que eu copiei. E no, nesse primeiro concurso que eu ganhei também. Era na escola o concurso? Esse concurso não. O, o que eu ganhei era do Rotary. Uhum. Era sobre os 100 anos do combate da, da poliomielite, né? Uhum. E, então, é, quando eu levei o texto e a professora leu, é, apesar de ela ser uma professora bem brincalhona e tal, ela perguntou da onde que eu tinha copiado, <laughs> porque eu era aquele aluno também que infernizava na aula. E, e teve outra vez também que essa, com essa mesma professora que, é, depois que, que a gente fez uma prova, ainda era sobre Capitu, né? Ela pediu para um aluno me revistar porque, como que eu tinha ido bem na prova, se eu não parava quieto na aula, né? Mas eu tinha lido, eu prestava atenção, eu estava no fundão, mas eu prestava atenção. E depois eu li os livros também. Então eu, essas situações se assim foram foram fazendo eu perceber que eu tinha uma certa facilidade. É claro que a facilidade não significa que você chega em algum lugar assim só com a facilidade, né? Daí você tem que correr atrás e iniciar uma caminhada, sim com calma né porque a gente sabe que nessa área é algo que às vezes depende de, do livro você demora anos para formular a ideia mas enfim eu percebia que tinha algo que dava para aproveitar né que era a questão da criatividade e também apesar de eu ser um aluno um tanto inquieto eu lia bastante você se considera hoje um escritor profissional você vive só do, dos seus livros Olha, isso eu fiz, foi uma, uma pergunta que eu fiz. Na, na Fiz uma pesquisa agora de mercado com pessoas que já leram meus livros, que já que já é, assistiram contação de história. Eu fiz essa mesma pergunta, né? O resultado foi um tanto surpreendente. A maioria é, me acha entre um escritor bom a um escritor profissional. Eu acredito que a questão profissional ela está muito ligada a você publicar por uma grande editora o que é o caso, o que eu penso ainda que não é o momento ainda, sabe, eu acho que eu posso ainda ter uma caminhada independente e tem a, e tem a questão também que as grandes editoras estão passando por, por problemas, né, a gente tem editoras fechando, editoras não cumprindo com os, com os contratos, no, no quesito assim que olha, a gente não pode publicar esse gênero porque não vende tão rápido, a gente precisa de livros que que girem mais dinheiro, certo? Então as editoras estão dando preferência para traduções e é claro os, os, os escritores, principalmente os nacionais, eles estão fazendo um trabalho assim mais independente, procurando editoras menores. Então hoje, sim, eu me considero um escritor a caminho da da profissionalização. Eu acredito que eu ainda preciso melhorar em alguns aspectos, né, como ter mais investimento na questão gráfica do livro, conseguir impressões com maior qualidade. E aí, sim, eu acho que mais uns cinco, 10 anos eu já posso me me considerar assim realmente um escritor profissional. Mas eu vivo disso, assim, hoje eu pelo menos não morri até hoje. <laughs> eu sobrevivo disso. Uhum. É, Norbert, você me falou sobre um projeto que você faz nas escolas públicas. Né? Como que é o nome mesmo? É, o, o projeto ao todo se chama Lugar de Escritora na Escola. Né? Uhum. Pelo que eu entendi, nesse, nesta oficina, os alunos participam, usam a sua criatividade. Eles também se tornam escritores, é isso? Sim, sim. Que... Como que funciona? Eu comecei a perceber nesses últimos anos em que eu frequento escolas, faço oficinas, faço contação e que não basta para você for... é, só você fornecer o livro, só fazer a feira para o aluno se tornar um escritor formar um escritor um escritor não formar um leitor certo então é, eu percebi que a partir do momento que você também dá a autoria para esse aluno para essa criança ela sente a responsabilidade de também ter que melhorar e aí ela começa também a, a ler mais então essa oficina ela serve o seguinte você produz o livro do aluno o aluno faz a gente faz o lançamento a gente faz é, a presença dos pais os alunos falam sobre o sobre os, cada um sobre o seu livro e aí claro você não é tão rigoroso os alunos com, podem ter mais liberdade eu não foco muito na questão da produção do texto eu foco mais na produção do livro em si deixo eles livres para dar as ideias da criatividade, Isso. não cortando, não. interferindo em questões gramaticais, Exato. ortográficas nesse momento. Isso aí eu sento com a professora responsável da turma depois e a gente corrige. Nem fala para eles que foi corrigido, sabe? Sim. Porque às vezes do fato de você chamar a atenção de um aluno dentro da sala de aula para falar que aquilo está errado, você perde um leitor ali, informação, porque ele vai ficar com vergonha, os alunos vão zoar. Então, é, essa, essa oficina surgiu a partir do momento que eu pensei nesse por esse ponto é, eu só formo um leitor realmente a partir do momento que eu dou voz para esse aluno e trago ele como escritor para dentro do, do mundo da literatura uhum. Norbert é, existe uma premissa de que é, os alunos os adolescentes o, as crianças não leem se concorda com isso depende é, eu acredito que independente da idade você precisa entender o porquê que é que aquela, aquele adolescente, aquela criança ou aquele adulto não lê. Geralmente é porque não, ele não teve contato com um livro ou com algum escritor que escrevesse algo que chamasse a atenção dele. Então, quando você escreve, você tem que é, estar muito atento à questão do seu público. Eu digo que quando que você ser escritor, principalmente de literatura infanto-juvenil, você tem que ser quase um marqueteiro também junto porque você tem que perceber o que que as crianças estão lendo você tem que conversar com elas você tem que olhar o que que as o que que as grandes editoras do ramo estão vendendo e principalmente observar você coloca vários livros na mesa qual que está chamando mais atenção e aí o porquê você conversa com eles pergunta com eles uhum. para eles né então é é uma questão também de você ser mais que o escritor você tem que ser uma, uma pessoa que observa o teu público uhum. mas o estímulo muitas vezes não parte nem do escritor né estímulo talvez na sala de aula Isso. conforme o, o, a maneira que o professor lida com essa literatura na casa também é né? com a família é, Eu acho que o grande um dos grandes problemas está na própria escola porque o professor ele chega em sala ele falou oh, vocês têm que ler este livro, porque é esse livro que eu vou trabalhar. E nem sempre funciona assim, então alguns... não há nenhum estímulo isso. e depois também ler por, só por ler também acaba Exato. que o aluno não. Isso. Por exemplo, eu não, eu não lembro de alguns de alguns clássicos que eu tive que ler é, por causa da, do colégio do, do vestibular, mas eu lembro daquilo que eu gosto que são mais os quadrinhos, são esse, esse, esse tipo de literatura é não que eu não tenha lido a maioria dos clássicos, mas a gente não lembra, então assim não não fez muito não foi significativo isso então eu acredito que para para o professor ele tem que perceber às vezes na turma o que que aquela turma gosta certo ah eles estão todos todos na turma estão lendo Diário de um Banana ah mas eu acho um, um tipo de literatura ruim tá mas se eles lerem primeiro Diário de um Banana depois você uhum. oferecer um outro livro Talvez desse. O Diário de Anne Frank. Isso. Né? É, talvez ofereça um clássico hum. logo em seguida. Agora, se você chega. O que eu tenho observado é que o aluno está lendo, às vezes, um, um livro que o professor não gosta e o professor, em vez de é, incentivar e, e linkar com outro livro, ele simplesmente repreende o aluno, né? Então, hum, É Tenta empurrar a e... goela abaixo, como diz. É, é, aquela questão de, de ter que ter que cumprir o cronograma de a gente precisa ler esse livro e tal então eu observo que esses esses leitores que não estão ainda no é, consumindo literatura é uma questão mesmo de um trabalho mais de base mesmo e eu observo que em alguns casos quando eu vou na, nas escolas é, não só as crianças mas assim a, as professoras e tal eles ficam interessados às vezes por causa da contação de história Uhum. Então, é um fato. Que... É o estímulo. Isso. A motivação que, que a gente. Fala. E é um fato interessante que eu tenho observado e, e visto que até na na questão da publicidade eles usam muito, que nós somos narrativa, a gente só entende coisas através de narrativa. É, qualquer produto que, que você vá vender hoje na TV, em algum lugar, você cria uma narrativa para vender o produto, certo? Uhum. Então. Para trazer esses alunos para a literatura, tem que ser por meio de narrativa, tem que ser por contação de história, tem que ser por, por algo que. Algo é... lúdico. Exato. Que, que atraia, né? É, é, números nem sempre chamam atenção. Ah, esse livro foi lido por 5 milhões de leitores. Mas talvez se você começar contando a história do escritor ou contando um pedacinho do personagem que deixa ele com eles com vontade de, de terminar o livro seja algo interessante então eu acredito que está muito na mão dos professores é, esse estímulo então talvez talvez aí, aí entra outro lado sabe se se os escritores tivessem mais conversa com os professores e aí os professores mais conversa com os alunos talvez isso Uhum. Isso, isso. E valorizar isso. os que estão perto de nós. Né? Claro. Exato. Então, uhum. se veja que é uma reação em cadeia. É preciso ter uma aproximação do escritor com a escola, do professor com o aluno também, para entender é, como que todo, toda essa cadeia vai levar a, até ao um incentivo à, à leitura mesmo. Norbert, muito rapidamente, né, por questão de tempo, é, conta para nós alguma coisa sobre... Os teus livros, o que, que eles, eles falam em geral? A maioria do, do, dos meus livros eles surgiram de, de, de questões é, pessoais ou de questões que eu presenciei em, em alguma escola, certo? Então, geralmente, eu falo muito da, da questão... É, ah, o aluno problemático ou o aluno que não se enquadra na... Naquele, na, naquele ambiente, é, trabalho também com alguns temas pertinentes à questão da, da educação mesmo, né? como a inclusão, uma questão do, que você já mostrou aqui da, do corpo, é, altas habilidades, trabalho algumas coisas também de racismo. Então eu, eu vou, a, as ideias do livro surgem mais por questões de, Tá, tem algum tema polêmico ou algum tema que está sendo explorado na TV ou na mídia e aí acaba surgindo, às vezes, a ideia para um livro. Eu vi que tem muita... Eu não sei se estaria certo falar paródias, por exemplo, isso. do soldado, aqui do poema... Exato. Quadrilho. É, eu trabalho bastante com releituras, né? Porque você tem que pegar também algumas coisas que, que as crianças já sabem e, com isso... É mais fácil você chegar em alguns públicos. Né? Por exemplo, do Mar Soldado, todo, todas as crianças sabem uhum. a musiquinha. Aí, no caso, é, eu levando uma, uma releitura, eles acabam se fa familiarizando mais rápido com o livro. Porque, se ele, como eles não conhecem, né, não sabem ainda quem é você, ou eles não, não têm uma noção ainda que, que, que você está tentando fazer só isso. Então, eles vão mais pelo que diz o livro, sabe? Uhum. E, Norbert, para encerrar, você... por que literatura infantil, juvenil? Olha, foi, foi mais uma questão de necessidade mesmo. É, eu comecei a observar que, é, se você quer, quer ser escritor, você tem que ir até as escolas, certo? E ir até as escolas. Enquanto eles são crianças do fundamental um eles estão em processo de formação ainda de alfabetização então é muito mais é, receptivo por parte deles como leitor é, eles aceitarem teu livro sabe então eles estão naquela eles aprenderam a ler há pouco tempo e aí eles querem também conhecer outras co outras histórias e, e a área que realmente eu mais que eu consigo, assim, me identificar mais, certo? Eu, eu acho que eu nunca cresci. <laughs> tô brincando. É, não, eu acho que, se assim, estou todo momento tentando é, pensar como a criança, certo? Por que, que a criança quer ler aquilo? Por que, que ela se interessa por aquele tipo de literatura? E hoje a grande questão que me, in, me, que me incomoda é a seguinte. Por que, que o aluno chega no quinto ano leitor, né? E ele muda para o Fundamental 2 e do sexto ano em diante ele para. A maioria dos alunos param de ler ou tem dificuldades de continuar lendo no ritmo que lê no Fundamental 1. Um. Essa é uma grande questão que eu estou tentando é, entender. Claro que eu falo entender no sentido de ler algumas coisas, é, alguns artigos, observo nas escolas, converso com professores para tentar manter esse público leitor, que o aluno chega no sexto ano na maioria das vezes eu perco um leitor, sabe? Ele acompanha eu desde o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto. Aí no sexto ano ele já acha eu ultrapassado, sabe? Ele fala, não, ah, escritor não é um cara assim legal. <laughs> legal é outras coisas, sabe? Então, é, então é, é uma questão que, que, eu, que eu vejo, assim, que eu vou, vou explorar nos próximos anos de observação, de, de leitura também, para para ver se eu consigo dar um estímulo maior para esses alunos que, que foram para o Fundamental 2. É, você teria alguma coisa a dizer para os professores, prof, para os futuros professores que estão nos assistindo em relação à literatura infantil-juvenil? Algum recado, alguma dica? Bom, eu acho que o principal é, é o incentivo. Tá, o aluno escreveu errado, ou o aluno não é um aluno exemplar, mas o incentivo é tudo, certo? É, eu percebo que é, nem todo mundo é, consegue produzir algo depois de uma crítica, ainda mais se a crítica for uma crítica muito forte. Então eu já conheço muita gente que escrevia muito bem ou que poderia ter um futuro promissor na área, que devido a uma crítica de uma pessoa ela nunca mais escreveu nada. Então é importante ler um texto sempre pensando no seguinte, tá? Tem os erros, tem a, essa questão aqui, a questão linguística aqui, a questão, mas o que, que tem de bom nesse texto? Às vezes é só o título, mas é o título que vai que vai fazer aquele texto ser lido. Então é sempre procurar também a o professor procurar, tá? Tá ruim o texto, mas o que que eu posso contribuir? O que eu posso falar para esse aluno para para ele melhorar? Então eu percebo que às vezes falta isso. O professor não tem uma ideia do que falar para o aluno para ele melhorar. Então ele vai lá e foca nos erros. Ó, oh, ah, teu texto está ruim. Escreve com a caneta é. vermelha, bem, chamativa. E, e as pessoas são, é, elas precisam muito de, de reconhecimento. O ser humano precisa de reconhecimento. Tudo que a gente faz é esperando que as pessoas reconheçam, né? Agora imagine você criança né, levar uma bronca em sala de aula. Ou levar uma bronca de chamar os pais porque está escrevendo algo que não é da idade. Tem muitos alunos hoje assim, escrevem coisas assim, ah, o aluno escreveu algo violento, né? Tá, mas e aí? O que, que a gente faz? A gente só chama os pais e dá uma suspensão, ou a gente chama os pais, chama um psicólogo, tenta entender o que está acontecendo, mas também deixar ele... Ele, ele escrever aquilo para ver o, por que que ele está escrevendo aquilo às vezes ele está assistindo um filme é, de terror e aí ninguém viu lá ele assistindo o filme foi no momento que o pessoal deixou ele com o tablet deixou ele com, a, com o controle da TV aí ele gostou daquele filme e aí começou a escrever terror então as pessoas elas eu acho que na grande maioria elas não sabem o que fazer e aí elas preferem só é, falar do que está errado ou do que do que o aluno não fez, do que o aluno não conseguiu atingir com aquele texto ou aquele livrinho e tal. E também, se possível, uma outra dica para os professores, que eles procurem trazer profissionais, desde professores mesmo da academia ali, da, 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 da... Unicentro, da, da... É, de outra faculdade, para falar com os alunos. É outra visão, certo? Então, eu sinto, eu sinto, um, eu sinto falta dessa aproximação acadêmica. Com a escola. Parece que, que é muito uma questão hierárquica, sabe? É, eu aqui na escola, você ali na academia, a gente até faz uma formação aqui e ali, mas a gente não, não conversa muito. Eu, eu acredito que es, precisamos ter mais esse diálogo, principalmente com a questão da literatura. Né? <laughs> Muito obrigada, Norbert, novamente, pela tua, pela tua presença, por essa, por essa contribuição muito grande aqui para nós. Né? Tenho certeza que quem está assistindo também deve ter gostado, deve também ter é, sentido estímulo para trabalhar com literatura infantil e juvenil. Né? E ficamos por hora por aqui. E o mais importante que eu trouxe essa entrevista é para ver a importância do leitor. Né? A, a, é fundamental se ter um bom leitor para que consiga mais tarde ser um escritor também. E, ou continuar ainda sendo um bom leitor, que já é muita coisa. Né? É, aproveitando, né, para agradecer também a, a mais uma vez o convite e deixar a, a mensagem também que eu me considero hoje um escritor e operário. Né? Eu gosto muito daquele poema do Vinícius de Moraes, que é operário em construção, porque eu acredito que eu como escritor, eu foco nessa questão de como incentivar a, a, a formação do leitor para que ele possa ler depois aqueles outros grandes escritores. Então o escritor também tem que ter, tem que ter esse trabalho de base. Né? Tem que ter essa, esse, esse trabalho operário. Uhum. Eu percebo que, na, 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 no geral, na literatura, o pessoal já quer começar da cobertura do prédio, né? Uhum. E não funciona. Então, é, espero que o pessoal tenha gostado. É, se você puder mostrar mais uma vez esses, esses livros aqui, que você já mostrou ali junto com os demais. Uhum. A diferença é que esses livros são todos produzidos em casa. É um processo de, de impressão também que. Você tem eu, um canal no YouTube isso, também, né? Que eu venho desenvolvendo. E a, esse, essa qualidade de livro, esse tipo de livro que eu trabalho nas, nas minhas oficinas, produzindo nas escolas ou até mesmo em aniversários. Uhum. Obrigada, Norbert. Obrigada, pessoal. Até a próxima.